vídeo aqui pro nosso canal. Né, pessoal, ontem a gente teve esses problemas aí na entrega dos materiais, né? Vocês viram o vídeo aí. Muita dificuldade para chegar aqui com os materiais. Tem dois acessos, os dois estão tudo cheio d'água. Naquela baixada lá passa carro leve, né? Mas o caminhão, como estava pesado, atolou, teve uma dificuldade. A gente rodou por fora aí para olhar uma estrada para eles passar. Mas aí o dono da loja lá, né? Nossa amiga Carlai veio, acompanhou todo o desatolar aí do caminhão. Passou amanhã aqui, né, ajudando aí no apoio para desatolar o caminhão. E puxou e veio por aqui mesmo. Mas das próximas vezes, e nós estamos aqui hoje, amanheceu tudo nublado, tem previsão de muita chuva. Se caso chover e precisar de mais material, a gente vai ver o andar aí desse período de chuva, né, aqui para nós. Parece que esse mês de março vai dar uma chuva boa aqui. Glória a Deus. Nós agradecemos a Deus pela chuva. Aí ele vai, já conversei com ele, se caso precisar, para ele rodar por lá, pela cana da Sada, bem longe, né? Dá uma volta enorme, mas não tem outra solução. Ali não tem como passar com o caminhão pesado. Lá a terra é mole, mole. Mas aí a gente ontem começou o trabalho aqui. Teve que ir lá ajudar eles, fazer um suporte para eles. Não teve como dar andamento na obra, onde também não tinha material, né? Não tinha os tijolos. E aí quando a gente chegou, a gente foi montar esses andaimes aí. Os andaimes estão montados em volta da construção inteira, desse jeito aí. Então adiantamos ontem para hoje chegar aqui e começar o trabalho sem parar, né? Sem precisar ficar mexendo com andaime. Montamos os andaimes todos, amarramos. Nós estamos lá dentro agora, também aumentando a parede para ela chegar nessa altura aí de 10 fieiras. A casa em volta toda está com 10 de altura, né? Em volta toda. E agora só falta a parede do meio ali. Eu vou lá dar uma ajuda de Gilberto hoje, lá levantando a parede do meio. Ele está ali na parede do banheiro. Aí depois nós vamos começar aqui no andaime já subir para chegar ao nível de cintar. Nós vamos cintar ela de ferragem toda, pessoal. Vai ser travada, tá? Tem gente perguntando aí. Vai cintar ela aí com a ferragem. Vai ficar uma casa muito boa. Deus abençoe a cada um que está ajudando aí mais uma vez. Cada colaborador, cada pessoa que está ajudando, né? É uma corrente de graça que nós estamos fazendo aí, a união de todos aí do canal, todos os inscritos, todos os colaboradores que já teve aqui, seu Ailton, seu Ademário e todos os amigos que se dispôs a estar aqui, Roberto, ajudando a gente aí. Deus abençoe a cada um, a vocês inscritos, aos doadores. A obra acontece porque vocês fazem parte dela e nos apoiam aqui. Bom, gente, vamos lá que nós vamos começar o nosso dia de hoje a todo vapor aqui na casa do seu Zé. A obra não para. É sempre bom nós sempre lembrarmos que nós somos soldados. Um soldado, irmãos, nós vivemos num campo de batalha, um campo de guerra. Se nesse campo você encontrar um irmão ou uma irmã ferida, machucado, seja um bom samaritano. Pega ele, ajude a atravessar essa guerra. Somos soldados. Soldado ferido. Pega a espada, vai em frente, soldado valente, Deus contigo está. Como chorou, Deus te mostrou,
Essa canção é soldado filho. Na hora da prova procurava os amigos. Todos me viraram as costas, não quiseram te ajudar. Até aquele amigo que tanto te ajudou, não quis te receber. Até aquele amigo não quis te receber. Como chorou, Deus te mostrou lá na frente que a sua história foi escrita na glória. Deus é contigo. Eu não durmo, cara. Eu não consigo dormir de dia. Glória a Deus. Eu tô tentando descansar. Nem com força, eu não durmo. Porque eu tirando um durmo. Olha como é que meu olho dá coisa errada. Eu não durmo. É 4 noites. É praticamente acordar a noite toda. Eu não quero tomar remédio aqui. Oh, oh, oh.
Essa fumaça vai mal pro senhor. Olha aí que a fumaça vai mal pro senhor. Vai mesmo. Tá bom, vai sair. Ó a perna, seu Zé. Confia não. Aproveitar? É. Deixa eu pegar esse pouquinho aqui. Ué, fica pesada, né? Não, bota a fonte. Isso é pra queimar, né? É, ele pra... Ah, tu vai queimar, né? É, pode deixar aqui, né? Não, não, vai quebrar ele aí. Vai tirar daqui? Vai, que aí vai quebrar. Mas quer ficar aqui, né? É, vou pôr ele em riba da roda ali. Tirei esse fio aí, como não tem. É bom pra maritão, é bom demais. É massa, meu filho. Hã? Massa bom. É. Você tá muito perto aí, moço. Aqui tem um de tudo, lá perto do mariposa. Ô, meu filho. Eu estou sentindo a cultura aqui, ó. Passando na casa. Tudo leve? Ah, cabra mais! Já está com febre. Esse lado aqui é pra cá, tá vendo? Como é que vai ser aqui?
Eu quero dar uma limpada boa aqui desde ontem, cortou a árvore aqui, ó. É, né, José? Já. Cortou um pouco a árvore, tirou aquele monte de folha que tinha em cima dos prendeiros. Garrancheira. As cadeiras quebrou, né? Quebrou, já derreteu já. Tinha duas cadeiras lá, quebrou. Queimou? Queimei. Quebrou duas cadeiras que tinha aí embaixo, cadeira de plástico, né? É. Foi junto aí. A de pau não quebrou, não. Forgou, mas. É. É mais forte, né? Não tem nada, né? Mas... Guarda aí, cara. Uma de madeira ali, ela deu uma entortada, mas tá firme. Então. Eu viajo de plástico, tava quebrada mesmo. É. Aqui, ó, usar coisa de badal, né? É, né? E pior que eu sentava nelas, mas... Quebrou agora. É. Fazer o quê? Um acidente, hein? E olha, pessoal, a grossura da árvore, ó. Depois eu vou mostrar lá depois na câmera. O juramento, e é o tronco da vida é grosso. É, lá atrás. Lá atrás. Olha as galhas ali que o senhor está tirando, é um peso lá atrás. É, é um peso, né? É. O senhor também não desperdiça nada, ele faz furtia, já vai cortando. Não desperdiça não. Tá queimando é as folhinhas e as pontinhas. Mas as madeiras aí não desperdiça não, tira tudo e guarda. Eu vou mostrar para vocês aqui o... Você vê um monte que tava desse aí, ó. Sim, de fogo. Um pouquinho tava molhado, eu botei ali para... Queria ajuda a acender fogo. Uhum. Tudo aqui eu provei para acender aqui, fogo. Aqui, ó, ele tirou essa aqui, ó. É. A forquilha. Fiz a forquilha. Fazer cobertura, né, Zezé? É, fazer cobertura. Fazer cobertura aqui, ele vai cortando tudo, ó, vai tirando aqui. Cortou de machado, pessoal, ó. Olha a grossura desse tronco. Olha, pessoal. O bicho deitou, deixa eu dar uma olhada ali como é que tá. Né? Ô, Zezé, tem um jataí aqui, você ouviu? Tem. É velho esse jataí. Tá, ah, o bicho tava podre, seu Zé. Hein, a árvore tava podre. É, ó, pessoal, tava podre. Um tá morando pra lá, outro tá morando pra lá. Até, tá aqui, o quê? Esse vídeo tem, é muito jataí aqui, tem mel, seu Zé. Tem? Tem, tem uma casa grandeza aqui, aí, ó. Eu vou cortar ele aqui, ó. Olha o jataí, ó. O mel desse bicho é bom. É. Viu, Nilson? Hã? Vou cortar ele aqui, ó. Você vai cortar aqui? É, pra mim deixar ele no louco. Tirar daí. Tirar aqui é louco. Uhum. Ó, aqui tem uma caixa dele, ó. É, ó, do mel, ó. Vai bater aqui, você vê o mel. É. Tem uma lá e um cá. E que é o tanque derramou aí? Derramou mel aí? Oi, eu vim olhar. Tá aqui tão derramando. Ah, esse melzinho é bom? É, pra remédio. É, medicinal, né? Aí eu vou cortar ele aqui. Vai cortar. Machado? Aqui, ó. Serrote, né, Zé? Ou não? Cortar ele aqui. E cortar aqui. Fazer um corte. Fazer o quê? Poste. Poste? É, esticador. E vem aqui, ó. Ah, tá. Mais ou menos aqui. Assim. Eu só aproveitar ele. É. Ah, os outros aí. Vamos lá, tem ali para. Esse aqui foi o senhor tirou da outra vez? Foi, do ano passado. Nossa. Esse aqui é do ano passado. Cortar de machado, pessoal, dá pra ver aí, ó. Não foi, seu Zé? É. Pra ver, o corte de machado é diferente. Seu Zé cortou do ano passado, ele tá falando. É. Ó, os troncão aí. Não é que caiu, não. É que eu tirei mesmo. É que só tirou mesmo, né, seu Zé? É. Ele tava muito torto. Tava entortando, né? É. Pra cá. É. E já brotou, foi muito lá de novo. Como ele caiu, eu botei um pauzinho dessa grossura. Você não aguentou, não? Turou, quebrou a cerca aí. Ah. É que eu fiz. Ele cair pra não quebrar a cerca. O cercadinho. Não tem jeito, o pau não aguentou, não. Aguentou. Ele é pesado, né? É. Aí só meteu o machado. E vou torar esse aqui ainda. É. Acaba mais. É. Eu vou cortar nos cocos. Devagarinho, né, Zé? É. Aí tem muito aqui que ele vai cortar tudo, aproveitar. Eita, pessoal, é isso aí. Nós estamos ali levantando as paredes do meio para alinhar com a outra. Daqui a pouco nós estamos chegando lá. Só falta esse pedacinho aqui que eu tô indo. E mais uma, né, para alinhar com a outra de fora. O banheiro lá de baixo já terminou. Aí, pessoal, o banheiro foi alinhou agora, ó. Deu a altura das paredes de fora. Agora falta só mais um aqui e esse pedacinho aqui pra fechar. Fechando aqui agora.
Vai levantar acho que mais três para sentar ela. Tem uma visita aqui na obra, pessoal. Vou mostrar para você ali. Cadê a menina? E ele tá com carrão, ó. Carrão zerado ali, quatro pneus novos. E aí? Como é seu nome? Hélio Júnior. Hélio Júnior? Ah, o mesmo nome do seu pai, né? Marcelo. Esse aqui é o vizinho do seu Zé, ele mora lá embaixo, lá no início do caminhão atolou. O dia que o caminhão atolou, você tava lá, né? Eu lembro que você tava lá, olhando nós lá. Quantos anos você tem? Eu tenho sete. Sete anos, tá estudando? Aham. Que sério você estuda? E aonde você estuda? Na escolinha ou na escolona? Na escolona. Na escolona? E ele já tá sabe aqui fazer seu nome? Aham. Desde cedo que meu parceiro, ele tava puxando esse carrinho no quintal lá. Veio na estrada ali. Só puxando o carrinho. Gosta de brincar de carrinho? Aí sim, é bom mesmo. Quando eu era pequeno também eu brincava. Puxava o carrinho, fazia de lata. Fazia de lata, sabia? Você não sabe fazer, não? Ele também pode fazer aqui, né? Você só tem que descascar um pau assim, ó. Igual sair assim, igual uma bolinha. Depois fazer um furinho assim, pegar do pau. E pôr um furo e um tronco por cima. É? Você já fez? Meu pai não faz isso. Ah, seu pai que faz pra você, né? Fala com ele, hein? Assim, meu pai, eu quero um carrinho de latinha de lata. Eu fazia de lata de óleo quando eu era pequeno, sabia? É porque antigamente vinha umas latas de óleo e amassava e ficava quadrado. Aí furava um buraco, cortava uma sandália, fazia uma rodinha, a roda de sandália. Furava no meio, colocava um pauzinho e fazia o carrinho. O trator, não fazia o trator. Aí não brincava, igual você tá aí, amarrava a cordinha e tá aí puxando. É isso aí. Hélio Júnior aí, ó. Vem aqui na obra aqui, Cátia Seu Zé. Tá bonita a casa ou não tá? Fala pra nós aí. Você acha que tá ficando boa a casa? Tá bom? Olha o pedreiro lá. O que você acha do pedreiro? O pedreiro é bom ou qual? É bom. É bom? Ele é bom. Dá pra passar, não dá? Eita, isso aí. Mas, rapaz, você tá queimando meu filme, rapaz. Eita, nós. Gilberto tá aqui terminando, pessoal. Eu fiz duas, né? Foi duas fora. Agora ali pra mim ficou meio dificultoso, meio alto. O Gilberto tá fazendo ali. Fechou ali o banheiro. Vai ficar igual. Agora nós vamos lá pra fora. Usar o andaime, né? Vocês vão ver a casa aí. Ganhar uma forma boa, ganhar uma altura boa agora. Soldado, irmãos, nós vivemos num campo de batalha, campos de guerra. Se nesse campo você encontrar um irmão ou uma irmã ferida, machucado, seja um bom samaritano. Pega ele, ajuda a atravessar essa guerra. Somos soldados. Soldado ferido. O vento que passou, tudo levou, mas ficou firme na batalha. Soldado ferido, Deus ouviu seu gemido, não vai te deixar. Pega a espada, vai em frente, soldado valente, Deus contigo está. Como chorou, Deus te mostrou lá na frente.
glória, valente como chorou, mas Deus te mostrou lá na frente que a sua história foi escrita na glória. Lembre-se sempre, somos soldados. Essa canção eu fiz pra você, soldado ferido. Na hora da prova, procurava os amigos. Todos te viraram as costas, não quiseram te ajudar. Até aquele amigo que tanto te ajudou, não quis te receber. Até aquele amigo te ajudou, não quis te receber. Baixa a cabeça nas batalhas dessa noite. Deus é contigo.